Que alegria estarmos juntos outra vez. Isso é um privilégio, é uma bênção de Deus. Deus seja louvado por isto. Este é o nosso sexto encontro, estudando a série As Revelações do Santuário. No nosso encontro anterior, nós aprendemos sobre Jesus, o centro do santuário e o centro também da salvação. E pela palavra de Deus, aprendemos hoje um pouco sobre os métodos de Deus para se comunicar com os seres humanos. Antes do pecado, no Jardim do Éden, Deus falava com seus filhos face a face. Todos os dias, Deus se encontrava com Adão e Eva para com eles se relacionar. Deveria ser maravilhoso diariamente o casal receber a presença de Deus e com Deus conversar. Deus conversava com seus filhos amados. Mais maravilhoso ainda é pensar no fato de que eles não tinham pecado e, portanto, compreendiam plenamente o que Deus falava, a comunicação de Deus. Não havia uma barreira sequer para fazer qualquer tipo de separação. O pecado atrapalhou esse fantástico relacionamento. E mesmo o homem não podendo mais ver a face de Deus, o Senhor continuou chamando o homem, indo à procura do homem. A partir do pecado, que é transgressão da lei, Deus criou possibilidades para a comunicação Deus-homem, homem-Deus, para que essa comunicação não fosse interrompida. Por meio de servos e servas especiais, Deus se comunicava por sonhos e visões. E desta maneira, sua vontade era assim transmitida aos filhos amados. Por um período de mais ou menos uns 3 mil anos, ou quase 3 mil anos, as orientações de Deus foram transmitidas oralmente de geração para geração. Acontece que, com o passar do tempo, a degeneração da espécie humana, a fragilidade da mente em reter as informações passadas, Deus então resolveu mandar escrever sua vontade para nós. Foi assim que surgiu a Bíblia Sagrada, que, segundo o próprio Deus, é obra do Espírito Santo. Louvamos a Deus pela existência da Bíblia, que é como uma candeia que brilha em lugar tenebroso. É como uma lâmpada para os nossos pés e uma luz para o nosso caminho. Permita que eu fale um pouquinho ao seu coração agora. Sendo que a Bíblia é o livro de Deus, inspirado por Deus, inspirado pelo Santo Espírito, e ela está disponível para todos nós, por que será que o mundo vive em completa escuridão e no erro? Já pensou nisso? Seguindo o raciocínio divino, o mundo está na escuridão porque não conhece as Escrituras nem o poder de Deus. Jesus recomendou aos seus seguidores, dizendo: examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim, disse Jesus em João 5,39. Mesmo no passado, Deus inspirou Oséias a escrever: o meu povo perece porque lhe falta o conhecimento. Oséias capítulo 4, verso 6. Saiba que Deus está esperando não apenas que conheçamos sua palavra, mas também que vivamos segundo sua vontade. Penso que agora seria muito importante tomarmos algumas decisões. Mas que decisões devemos tomar? Bem, vamos lá. Aceitar a Bíblia, que é a palavra inspirada de Deus. Você aceita a Bíblia como palavra de Deus? Segunda decisão: aceitar que na Bíblia encontramos toda a revelação necessária para a nossa salvação individual e da nossa família. Você aceita isso? Terceira decisão: pedir a Deus a capacidade para colocar em prática na vida toda a vontade de Deus revelada. Você poderia perguntar:
Por que é importante tomar essas decisões, pastor? A resposta é muito simples. Tomar essas decisões é importante porque é uma questão de segurança e mesmo de prosperidade. Quer ter segurança, quer ter prosperidade, além de salvação? Deus diz assim: crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros. Crede nos seus profetas e prosperareis. 2 Crônicas 20, 20. Que decisão você deseja tomar agora? Qual é a sua decisão em relação às revelações de Deus? Aceitar a Bíblia como palavra de Deus? As revelações de Deus para a sua vida? Pedir a Deus o poder para viver de acordo com tais revelações? Deixa eu contar uma coisa para você. No sábado de manhã, quando me levantei para pregar, uma moça que estava presente no auditório na igreja começou a chorar. Eu fiquei um pouco preocupado. No final, ela veio junto com seu namorado e me contou que durante a semana havia tido um sonho. Que chegaram ao céu junto com sua filha e foram recebidas por um anjo. Disse ela que chorava durante o sermão, porque o rosto do anjo era mesmo o meu rosto. Naquele sábado pela manhã, eu preguei sobre o Deus que se comunica conosco. Pela palavra, a Bíblia, através de uma música, de um sermão, de um conselho, e mencionei também que Deus pode se comunicar conosco através de sonhos e visões, conforme diz Joel capítulo 2. Quando acabamos a conversa, ela me disse algumas palavras muito importantes. Pastor, eu aceito tudo que o Senhor pregou. Eu entendo que Deus falou comigo e quero ser cristã, quero ser da sua igreja, quero ser batizada. E no outro dia, depois de alguns meses, eu a batizei. No dia do seu batismo, a Shirley, ela mesma, contou essa experiência, esta bênção para toda a igreja. E então, quer aceitar Deus e sua revelação? Se for este o desejo do seu coração, ore comigo agora. Querido Deus e nosso Pai eterno, obrigado pela tua palavra, a Bíblia Sagrada. Que as revelações nela contidas sejam para nós e para nossa família. Ajuda-nos, Senhor, para que vivamos de acordo com tua vontade revelada. Aceita a nossa prece, Senhor. Oramos em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Bem, por hoje terminamos. Mas eu espero você no nosso próximo encontro. Ok? Até lá, então.